Fala aí pessoal, aqui é o Venextreme trazendo mais um super vídeo da nossa série O Herói Lendário. Ele tá sempre cansado, sempre preguiçosinho, o nosso herói aqui, galera. Bom, a galera que curte a nossa série O Herói, Zelda Wind Waker, galera, só vocês que curtem mesmo e que vêm aqui todos os dias no canal pra assistir essa nossa série épica, deixe aquele like, porque é pouca gente que gosta, mas eu queria pedir o apoio, pelo menos, da galerinha que curte essa nossa série. Então, deixa aqui o seu like bolado, muito importante, e vamos a isso, galera. Bom, eu tenho que andar com essa folha aqui, ó, vou fazendo vento. Ok. Tomei barbeiro, hein? Tomei barbeirão. Agora vai. Agora vai. Deixa eu acertar pra cá. Haha! Vai, vai, vai. Vai, cocodile! Vai, cocodilinho! Vai ter uns bichinhos na frente que a gente vai ter que superar, galera. Superação é uma... Ó, caraca. Já chegou, mano. Vai, vai, vai. Devolve. Cadê o outro? O outro não consegue chegar na gente. Beleza. Vamos então chegar até ele. Aí, errou. Vai, vai, manda, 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 que eu vou te mandar de volta. Haha! Que anarquia, rapá. Dá pra tu não. Controlamos uma folha gigante, uma plantinha gigante. Isso é interessante demais. Bom, vamos meter o pé. Vamos ver se tem algum coraçãozinho aqui pra nós. Beleza. Estamos com o coração cheio. Vamos sair fora desses sugadores. E estamos também com a poção de energia cheia, galera. Chegamos numa parte muito interessante, que nós temos que ativar esses 5 elementos que estão aqui para liberar o baú que está ali dentro, galera. Pelo formato do baú, eu diria, sinceramente, que é o baú com a chave do boss. Beleza. 5. Temos que bater com o boomerang, por quê? Porque ele ficou amarelo durante um certo tempo, olha. E não deu tempo. Não deu tempo, galera. Vamos fazer um caminho ao contrário. 3, 4. Bom, eu acho que estão todos. 1, 2, 3, 4, 5. Beleza, beleza, beleza. Agora foi. Vamos pegar aqui. Pelo formato baú, quase de certeza, galera, que vai ser a chave do boss que tá aqui dentro. Vamos dar uma espreitadela só pra confirmar, mas eu tenho quase. E você obteve. Você obteve a grande chave que abre a sala do chefe. Beleza, isso mesmo, galera. Isso mesmo. Ih, peraí. Caraca, eu sabia que ia vir esses monstros. Eu sabia que ia vir esses monstros, galera. Beleza, nós temos que dar aquele ataque. Beleza. Que não nos avisam quando é. Esse aqui. Caraca. Vai, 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 vai. Vai ficar brilha não? Ai, nós demos juntos, ele ganhou, cara. Isso é injusto. Isso é injusto. Beleza. Beleza. Matamos um. Vai, vai. Ai, fomos juntos, galera. Deixa eu quebrar aqui o orbe. Preciso de coração. Caraca, eu peguei o orbe das rupias. Pera aí, tem aqui um coração. Caraca. Eu preciso de coração, galera. Beleza, então. Caraca, mano. Ele vai me matar, não acredito. Vai matar nada? Morre. Nem que eu fico com meio coração, eu te venço, mano. Tu é louco, tio. Beleza, galera. Precisamos de coração. Roxinho. Amarelo. Beleza. Beleza! Opa, um colado guerreiro. Foi difícil, galera. Foi difícil. Esses caras são muito chatos, mano. Esses caras são muito chatos.
Bom, aqui não tem coração pra gente. Beleza, vamos meter o pé então. Cadê? Já abriram? Ué, onde que abriu a porta? Ah, lá em cima. Como nós vamos lá pra cima? Vamos dar uma investigada aqui. Deve ter alguma coisa pra gente jogar na nossa garra. Ou não. Ah, falei que tinha aqui a garra. Falei que tinha aqui a garra, mano. Vamos colocar a garra em algum lugar. Cadê a garra? Vamos colocar a garra aqui, galera. Eu tô cortando esse matinho, galera. Ih, os carrapatos aqui de volta. Os carrapatinhos aqui de volta, galera. Agora ferrou. Agora ferrou. Tá, vambora. Pronto. Vamos nos carrapatos mesmo, galera. Vamos nos carrapatos. Vem, cola em mim. Cola em mim. Cola tu também. Malditos. Sujos. Certo, agora temos que voltar lá pra parte de cima, galera. Tem aqui essa planta. E como que a gente faz pra voltar lá pra cima, ó? Não dá nem pra ver. Deixa eu botar aqui o... Perdão. Deixa eu botar aqui isso. Ah, eu quero botar isso. Olha, como é que... Escrevam aí como vocês acham que nós vamos passar pelo aquele buraco ali, galera. Eu mostro porque eu sou bonzinho. Seguinte, tem essa planta aqui e tem aquela rodinha ali. Nós vamos ficar aqui no meio da planta, vamos botar a rodinha pra funcionar e vamos subir, porque isso aqui vai causar um redemoinho, galera. E se liga, ó. Ah, pera aí. Eu tenho que pular de lá e usar o... Ah, tem que pular aqui, ó. Beleza, beleza, beleza. Então vamos botar o redemoinho pra funcionar. Beleza. Pulamos aqui. Eu sou o cara, mano. Eu sou o cara. Essa portinha aqui a gente não conseguia passar porque não tinha bombas, não tinha nada aqui. Mas agora nós temos o nosso bumerangue, galera. Que, ó, dá dois tiros fatais aqui na, no olhinho e ela simplesmente desaparece. Ih, ferrou. Ih, ferrou, galera. Elas cospem aquele carrapatozinho, galera, que gruda na gente. Opa. A gente tá na... Caraca, a próxima sala já vai ser o chefão, galera. A próxima sala já vai ser o chefão e eu vou matar ele nesse vídeo aqui porque eu sou doente. Colar da felicidade, beleza. Já temos alguns. Tá. Vambora. Nossa, eu sou uma besta, mano. Eu sou uma besta. Vamos ver se tem algum coraçãozinho por aqui. A gente precisa de coração. Tá, infelizmente não veio nenhum. Eu acho que aqui já vai ser o boss. Galera. Tá, onde tem um... Beleza, tá ali. Ok. Seguinte. A gente precisa abrir aquele baú ali, galera. A gente precisa abrir ele. Tacar fogo nele, galera. Ele tá tampado. Não sei se vocês repararam ali, ó. Ó, ele tá tapado. Boa! Boa, pinguinha, não! Já desbloqueamos a parte... O teleporte, né? O teleporte já tá aberto lá pro outro lado. E agora nós vamos aqui entrar. Aqui, galera. Caraca, essa porta do boss é muito maneira. Ó. Ó. Ó, parece um...
Um olho, mano. É o olho, parece o olho do Bowser. Vamos abrir e vamos ver como é, galera. Nós temos que salvar aquela folhazinha que tá aqui, presa. Nós viemos resgatá-lo. Tá. Tudo muito bonitinho. Ah, ali no meiozinho, galera. Ih, essa planta vai me comer, mano. Isso é uma armadilha. Isso é uma armadilha, mano. Ai, caraca. Ó. Tá tentando falar que é uma armadilha. Sua planta carnívora. Vou comer teu amigo. Nhac! Já levou nosso amigo embora, galera. Ó, é uma planta de escovador. Entendi. Certo, galera. Seguinte. Tô vendo aqueles tentáculos ali, sugadores de energia, né? Ih, caraca, ela é um giroscópio também. Vamos mirar naqueles tentáculos lá em cima. Beleza. Certo, galera. Conseguimos derrubá-lo a primeira vez. Vamos dar burdoada nesse bichinho aqui, chato. Ele nos come sempre que a gente consegue derrubar ele. E vai dar burdoada nele, ele nos come, galera. Vamos correndo assim. Beleza, galera. Falta derrubar só mais um. Vai. Vai vendo, aninho. Vai vendo, aninho. Beleza! Conseguimos arrancar a planta de dentro da planta mortífera. Eita, temos que enfrentar ele assim com crocodilinha? Não! Salvamos a folhinha que estava dentro da planta maldita, rapaz. Ou seja, o Ganon chegou também aqui na floresta, no bosque perdido, galera. Ele encontrou aqui o lugar e todos os lugares que a gente precisa pegar a orbe, ele tá tentando dominar. Ó, oi amiguinho, você me resgatou, senhor guerreiro. Sim, cara, eu te resgatei. Obrigado, disponha, vamos te levar pra árvore Deco agora. Quando vi tudo escuro ao redor de mim, pensei que era o fim. Nunca é o fim quando o Venom tá por aqui, rapá. Mas como chegou até aqui, senhor guerreiro, eu peguei uma... Ah, venerável árvore Deco, sim, cara. Hoje é o dia de ritual anual. Beleza, galera, nós vamos participar desse ritual lá no bosque juntamente com a árvore Deco. Vai ser um ritual muito bonito, eu recomendo a todos esperarem pra ver aqui, ó, a gente chegar no ritual. Vem comigo. Pegamos mais uma peça de coração, agora nós temos 5 corações, galera. Começamos a série com 3 corações e agora nosso herói já tem 5 corações pra poder guerrear aí, né? Agora vai ter mais pontos de vida pra gente. Ó, trouxemos a folhinha de volta pra árvore de... Me agradece, me dá algo especial. Ele tá na minha cabeça. Macore, que alegria te ver ação e salvo. Foi o tio Venom que me salvou. Venerável árvore Deco, me perdoe, por favor. Você tinha me advertido sobre isso várias vezes, pra ele não ir pro bosque proibido, galera. Tá tudo bem, Macore. Agora está a salvo. Só tenha mais cuidado no futuro. Venom, devo tudo a você. Por favor, aceite isso. A nossa gloriosa orbe, galera, que a gente precisava. Nós já temos a orbe de Jin. E agora temos essa segunda orbe aqui que pegamos da árvore Deco. Que vamos... Orbe de Farori. Beleza, galera. Temos a segunda orbe. Precisamos de 3 orbes. Rezarei para que o orbe te ajude a conhecer o destino que demonstrou merecer. E você, Macore, não chore. É hora de escutarmos tocar como todos os anos. Beleza, Macore. Começa a tocar aí que eu quero te ver tocando igual uma lagartixa. Vai começar? Show, galera. Senhor Guerreiro Venom, caraca, esse negócio de política aqui tá chato, galera, olha. Tô escutando o carro de política passando aqui, troço irrita. Senhor Guerreiro Venom, como prova de gratidão de hoje, tocarei melhor do que nunca. Boa, Macore, espero que goste. Ele toca um violino, galera. Não é uma harpa. Entra no clima e deixa o like. Olha todo mundo dançando. Dança também, galera. Abana a cabecinha, que está maneira essa música. Deu frutos! São foguetes? Fogos de artifício, será? Deu fruto, semente da árvore Deco, galera. E cada monstrinho foi buscar a sua semente. Eu quero uma semente dessa, hein?
Venerável árvore de cua, este ano também deu uns frutos esplêndidos. Eu quero um frutinho desse. Com eles criaremos novos bosques. Já é hora de partir. Boa sorte a vocês. Até o ano que vem. Yuppie! Cuidem-se! Você também, seu guerreiro Venom. Até logo. Até logo pra vocês. Boa jornada e bom plantio pra todos vocês, mano. Façam crescer grandes florestas aqui pelo nosso mundo, porque é preciso. Esse jogo é sensacional, mano. Sensacional. Valeu, árvore Deco. Eu vou meter o pé. Chegou a minha hora, mano. A dor do parto é grande. Ai, eu vou tentar pegar um... Deixa eu ver. Eu até agora não vi. Eu acho que nesse cantinho aqui tem um... Como que é o nome? Aqui, galera. Ele tá aqui. Vamos colocar no lugar... Aqui, ó. Vamos pegar um pirilampo, galera. Um vagalume. Peguei! Eu sabia que tinha pirilampo pra gente pegar aqui. Você encheu a garrafa com o vagalume do bosque. É uma criatura intrigante. Quando tiver de noite, a gente estiver num ambiente totalmente escuro, galera, a gente solta o pirilampo e ele vai iluminar tudo pra gente. Bom, agora temos que sair do bosque e mostrar pro Máscara Vermelha que nós conseguimos essa orbe aqui. Ih, já vai ter um cara aqui me esperando, certeza. Pera aí, vai aparecer inimigo aqui, ó. Vai, taca. Mané Gotardo, rapá. Que vem anarquia. Só a gente descer tranquilamente, igual um esquilo aqui, pelas cataratas do Iguaçu. Ok, não é catarata do Iguaçu. Deixa eu ver se ele tá aqui, desse lado. Máscara Vermelha, cadê você? Ah, ele tá ali, já viu o chifrinho dele ali, ó. Ali o chifrinho dele ali. Vamos ignorar essas plantas. Vamos direto. Opa! Recebemos uma carta, galera. Opa! Tem ali um peixinho saltitão. Olha lá, ó. Vamos jogar uma semente pro peixinho. Vocês já vão ver como funciona isso. Boa noite! Boa noite! Há uma carta pro senhor Venom. Me dá minha carta! É sempre uma honra receber correspondência. Vamos ver o que tá escrito na carta. Estimado Venom, se estiver lendo essa carta, quer dizer que já utilizou o correio. Sim, cara. Quero pedir desculpas por não ter agradecido como se deve por tudo que fez por nós. São aqueles as águias, galera. Não podemos ajudar muito, mas quando recebermos alguma carta ou pacote para você, colocaremos na sua caixa postal. Pode ter certeza. Quando ver sua caixa se mexendo, vai verificar que vai ter alguma coisa para você. Espero que esteja pronto. Então, boa sorte, pai do Comali. O pai do... Ganhamos o coração! Ah, uma peça de coração, mais uma peça de coração. Ali, galera, tá vendo o coração aqui? Aqui, ó, com 4 peças de coração, a gente forma um bloco inteiro de coração e a gente consegue ganhar mais um coração. Vamos falar aqui com Máscara Vermelha e vamos ali naquele peixe. Este lugar também caiu sob as garras do Ganon. Temo que aquele malvado começou a recuperar seu verdadeiro poder. Venom, a última esfera sagrada está em um lugar a noroeste daqui. Vamos imediatamente. Beleza, a gente tem que ir para noroeste. Porém, eu vou pegar aqui minhas coisas boas. Tá aqui. Vamos colocar aqui. Beleza. Cadê o peixe? Deixa eu virar o Máscara Negra para frente do peixe. Tá aqui, ó. Aí eu jogo. Ah, temos que colocar também a nossa vela, senão a gente não sai do lugar, galera. Beleza. Vai. Vamos passar no peixe, vamos jogar uma comidinha pra ele, galera. Ó, ó. Se liga, se liga. Ele vai marcar a nossa carta náutica, galera. E vai nos dar uma dica. Que foi, rapaz? Sim, não diga nada. Quer que eu complete esta zona no seu guia náutico? E que dê alguma informação, né? Isso, claro, eu te dei comida pra isso. Abra seu guia náutico. Marca aí, mano. Marca aí com seu pincel. Ó, marcou aqui, galera. Ilha do Bosque. Agora qual a dica, mano? Tem pra me dar? Um pouco ao norte desta ilha, vi um mercador ambulante com uma casa. Ó, que raios estará nessa ilha? Como a gente estranha nesse mundo. Beleza, a gente tem que encontrar esse mercador que vai ter coisas interessantes lá, galera. No entanto, nós temos que viajar pra noroeste.
Eu vou tocar aqui a canção e vamos pra lá em busca do nosso terceiro orbe. Galera, nosso vídeo vai ficar por aqui. Você que curte essa série, deixa seu like bolado, importantíssimo. Eu agradeço. Obrigado a todos que assistiram. Um grande abraço. Fiquem bem!